Meu Deus. Thalita, e essa é minha irmã Patrícia. Ela está passeando aqui na Coreia esses dias e hoje, a primeira vez, eu trouxe ela para conhecer a Night coreana. Tem uma irmã baladeira, não tem preço, viu, querido? Tá ansiosa para conhecer? Muito. Agora a gente vai. Acabamos de chegar, vamos dar uma voltinha. Uhul! Esse menu está muito atraente. Vamos entrar aqui. Tem bastante variedades. Pessoal, aqui na Coreia não é falta de educação tomar sopinha assim na vasilhinha, tá? E também, se você colocar esse tanto de miojo na boca, não é considerado uma falta de educação. Significa que você tá comendo miojo gostoso. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours.
corações por alguns centímetros depois. Aqui vende um lanchinho paquistanês bem diferentão. Yes. Lanchinho aqui paquistanês de frango. Tá bom aí? Tortilha. Gostoso. 3:28 da manhã. Pessoal, agora nós vamos pegar um táxi pra casa. E aí, Tissa, descansar. Como foi? Maravilhoso, adorei, amei. É doideira, né? Olha aqui um táxi. Tissa, fala aí, o que você achou da Night na Coreia? Adorei. Os barzinhos lotados, muito imigrante, muita gente bacana, divertida, extrovertida, música boa. O que mais? Muitas lojinhas abertas ainda até tarde. E muito seguro. Todo mundo muito à vontade, né, nos lugares. Muito bom. Gostei muito. No Brasil, o centro é bem perigoso à noite, né? E o pessoal aqui de boa. Região central não é fácil de ficar até tarde, né?
Então, assim, esse horário aqui no centro, todo mundo ainda se divertindo nesse horário. 4 horas da manhã agora. Meu Deus, a gente tá indo embora porque tem que ir embora mesmo. Mas tava bem bacana, bem divertido. Também acho. É, foi muito legal hoje. Agora nós vamos embora, que amanhã tem mais passeio. Tchau!